bandeira de fogo, quem? Fazendo aqui um capote com arroz. Não, nada, filho. Não fale naquele homem. Meu filho, tá mandando pra recado pro Valderinho. Pro Valderinho. Tudo bom? Engordou. Ele? Ah, ele com medo, eu abraço ele. Ah, tá com medo. Cadê a cerveja pra mãe? Ela veio. Olha aí, o rô de menino. É, né? O rô de povo. E Rodolfo disse que aqui não tem povo. E Rodolfo? É, Rodolfo disse que aqui não Rodolfo tem povo. Rodolfo de Juri. Ah, eu não sei que tu trabalha com creche. É, eu com rô de menino. Ainda bem a água. Eu vou beber bem aqui. Manda pegar a cerveja ali. Toma aqui mesmo. É, né? Zé. Cadê o Nonato? O que foi mesmo a história mesmo, Zé? Quem é que tá zangado? Ele mandou ele disse pra o Wilson adoecer, o Wilson. Foi? O Wilson mesmo. Telefonou pra ele. Ele não tinha, ele sendo um homem que enfrentasse a mim, uma bicha, ele enfrentava uma bicha, mulher máxima, senhor. Ele tinha que enfrentar a mim, ligar pra mim, não pra o Wilson. E foi que ele ligou? Dizendo ligou pra Wilson, o Wilson não foi pra pressão, adoeceu, a pressão de Wilson abaixou. Aí dizendo que eu tava acabando com os filhos dele, e o filho dele fez a profissão minha. Engraçado, tem visto. A minha profissão, o filho dele. Mas até mesmo se pegar outra profissão. É o mesmo que é, faz. Já. Hein? Mas. Ah, o Júlio adorou, viu? Oi? Oi, ele disse o Carlos Rubio está muito preocupado com você, porque ele liga toda, de vez em quando aqui pra cá. E ele é meu primo querido, a cabeça dele é cabeça arejada. É cabeça fria, não tá nem aí pra nada. É, ele é dessa geração, ele pouco liga que o mundo toca fogo. Não tá aí não. O que é que o lado quer dizer? Que diz que eu tô em página de jornal, eu paro com isso porque eu tô queimando queimando a imagem. E o menino lá de São Paulo? Nunca vi nem esse povo, eu não tenho, eu não falei, não disse que eu não falo com a família. Pra tu não ir? Não, ele nem sabe. Não, ele tava dizendo. Ei, Zé, por que você não procurou a Chieta aí? Porque eu não precisava, porque eu tinha uma pessoa como meu irmão maravilhoso, Manel Rodrigues, bateu... Ah, mas, sim, Manel tá, Manel do Sobrado. Ah, Manel do Sobrado, ele pra mim foi tudo na vida. Então, uma pessoa daquela, a SBT, em peso, os atores da novela, assim, o Redor, todo lá. Pois é. Precisava procurar a família. Mas fizeram um arranjo lá no carro dele, ele entrou nervoso ali. Nervoso, né? Acho que não. Ah, não, depois foi que te lanchou ali, mas tava nervoso. Tava. Tu acha que eu tava? Tava não, mentira, eu não tava nervoso não. Não. Pois viu, você não tem mal nosso teste pra ti. Por sinal, tu tem até que ligar pra eles. Você que o Enzo é melhor, agradecendo. Não, eu tô aqui em nome de Kátia, dizendo que eu queria entrar em contato com o Jô, a dose de agradecimento, e que ele providencie no transporte. Não queremos ambulância não, nós queremos é o carro, tá servindo aqui, vem bem na frente. E a ambulância vai tomar de conta quando é secretário e diretor, eu nem vejo. É verdade. Então não adianta. Nós sim, dá pra você juntar. Nós vamos criar uma associação, uma fundação. Kátia tá pedindo. É. Uma associação pra. Que... Aí bota o nome da associação. Que bom, meu filho. É ótimo. José. E a entrega do livro, você entregou foi no início, rapaz? Foi no início. Na hora que eu cheguei. Eu tava nervoso. Eu tava. Não, eu vi, na hora que ele já foi com o livro aqui, ó. Aí... Mas depois. Eu falei logo no ouvido dele também, ninguém sabe. Ninguém sabe, eu pedi logo a ele que não. Não me acoxar. Não digo, olha, não me afeste, não, porque o homem estranho tá olhando assim o meio. Mentira, tudo. Mas Beneval disse que não assistiu a reportagem, não. Beneval? Assisti. Assisti ontem à noite. Ele disse que não gostou porque não precisava ter falado aquilo do quarto. Foi. Beneval. Disse que só via a voz da televisão. Foi, e aí. Esse homem. Esse homem, ele disse, é um homem que tá aqui dentro. Também foi de o João. Lá de mim, Beneval, foi um humano. Um homem de 30 anos. Pois é. Pois é, viu? Você foi a Maria, eu adorei. E a Rita conversou com você? Conversou. Não, a Rita lá, assessora do jogo. Conversou, ela sentou, porque antes de eu entrar pra ter ser entrevistado com o jogo, ela me conversou muito, que eu fizesse o que eu era, e que eu não me afobasse, que eu não ficasse nervosa. Eu digo, não, ela disse, seu primo, aí ela me abriu a mente, seu primo ligou, o promotor, perguntou se você já tinha dado a entrevista, era hoje. Aí eu disse, tudo bem, aí foi, me controlou até mais quando ela falou, e me controlou um pouco. Aí, então,
Se eu for sumir daqui, eles têm que ir lá procurar. Pois é. E com referência ao hotel, hospedagem? Hotel, hospedagem. Hospedagem é no Rio mesmo? Tá ali, eu vou pegar o cartão, o porto do hotel. Avenida Ipiranga. Chegou no aeroporto o motorista? Não tinha motorista. Eles disseram que o motorista. Aí o Jô achou de bem, porque eu tinha dito que eu não perdi a novela do senhor Reto assistindo duas vezes. É. Aí ele disse, não, vamos fazer isso. As pessoas que ele mais admira, os galãs, vou botar para ele receber. É o Padre José, o Pedro, aqui do cabelo coisado, o Pedro e as duas meninas, a Margarida e as duas irmãs, a Clara e a Margarida. E o Padre José, e foram. Foi na hora que o Manel me abraçou, eles chegaram. Onde é que ficaram, assim? Porque o menino Manel disse, papai, olha a Kátia, papai. Aí eles estavam perto, aí eles correndo, isso é a Kátia. É aquela que vem chegar. Avião, pois é, bolsa na mão. Zé, tu não sentiu medo de andar de avião, não? Eu não senti, não. Só uma zoada do ouvido. Estou ouvindo, mas depois eu tampava assim, e voltava normal. Aí... Agora, sabe o que eu senti ruim, minha gente? Eu senti o mais fácil, parecia que eu ia morrer quando eu pegava o elevador para descer. Porque era no 26 do andar, o apartamento. Era o 26. E aí eu senti uma coisa, não subindo, descendo, mas era agonia. Eu senti uma coisa, uma perca, assim, uma coisa ruim. Aí eu digo, meu Deus, mas é ruim. Eu abri a janela assim para olhar para a cidade. Quando eu olhava pra baixo, eu tirava a cara. Virgem Maria, só vi os carros passando. Esse negócio foi na terça-feira. Foi na segunda, quando eu cheguei. Na segunda, o menino ligou, o Anderson, da Terezinha, ligou pra mim. Bené, rapaz, ó, a Kátia, tudo. Não, é hoje à noite. Segunda-feira, eu passei até 2 horas, 1h30 mais ou menos, esperando. Aí não deu. Foi, porque ele disse que era na terça, foi? Na segunda. Foi na, mas não foi ao vivo, na segunda. É, porque talvez tenha saído a gravação, né? Tenha saído a nota da publicação. Foi. Saiu, aí ele, quando eu cheguei, ele mandou eu ligar, eu deitei morrendo de sono. É, cheguei lá, 1h30. Tomei, me deitei 4 horas. Aí eu dormi até 5 horas, aí escutei, aí o telefone tocou. Aí eu peguei o telefone e ele disse, ah, aqui é do programa do show. Vereadora fez ótima viagem, está cansado, eu estava dormindo. Aí ele disse, pois você ligue nesse momento para ir para o cabeleireiro, para lhe pegar e dar um prato no seu cabelo. Você tem roupa, precisa roupa da Liz? Não precisa, eu tenho. É roupa minha que eu visto aqui mesmo. Tá bem, tá bem. Mas eu sou chique, você sabe disso. Você sabe disso. Eu tô dizendo. É porque o João Cassiano havia falado que disse que no fax havia dito que não havia necessidade de lavar roupa, essas coisas todas. Não foi? Eles mandaram, mas eu tinha, eu levei sim, que ele não podia ninguém, porque ele querer me tornar num vestido, eu nunca vesti vestido. Ô José. Que história é essa que está correndo aí, que se você não se comportar direito na Câmara de Vereadores, os vereadores estão se articulando para caçar seu mandato por decoro parlamentar? Não sei, não ouvi falar não. Não ouvi? Foi, eu vi esse comentário rodando aí. Pois eu não ouvi não. Quem foi vereador? Qual a sua reação? Eu sinto reação nenhuma. Eu sinto o quê? Para mim, não, nem tanto faz ser vereador, caçar mandato, como não, que eu não fui eleito por vereador. Fui eleito sim pelo povo. O povo que vão julgar se pode ou não procurar mandato, caçar mandato. Mas é pela, se você não pode desfazer trejeito, tá falando assim, espalhafatosamente na pois sessão? Pois eu acho que não tem nada a ver. Uma, porque a maioria somos nossa. Se alguém quiser entrar contra, eu acho, não acredito eu que esse prefeito não vai fazer isso. E nem o esquema do prefeito. Porque aí é macio. Eu digo, porque quem tem maioria somos nós, se precisa de eleição, então é o que tocar, se alguém não tiver nenhum desrespeito na Câmara. E você mandou alguma pessoa falar com o Nonato sobre as agressões que ele... Mandei o meu parente, secretário de segurança. E aí? E o José? Ele disse que sem dúvida nenhuma que ele vai falar, porque se uma pessoa promete de assassinar ou mandar assassiná-lo, mesmo que não assassine, já cometeu crime. Mas por que Nonato me prometeu isso? A careta, porque disse que porque tem o nome de Tapiti. Eu até mandei que botasse lá nas coisas, correspondência minha, Caixa da Colônia. Eu nem interessei que botasse,
Eu nem envolvi em nome de irmão. Bendito, olha, não tem nenhum jornal não divulgando o nome de irmão meu. Porque pra mim não interessa, pra mim é eu e acabou. Não tem nada a ver. Mas o comentário lá em Oeiras, José, o Cátia, é que você apenas não envolveu, só quis promover a si próprio, tá entendendo? Ah, mas a si próprio como? É que nem que você se relacionasse com o nome dos seus parentes e tal. Mas não é porque eu queria ser, não. É pra os parentes eu não receber o que estou recebendo do nome lá. Porque eu pensei que eu, que algum fosse importante, que fosse sentir alguma, querer me discriminar como parente, como está agora o Nonato. Mas foi pelo contrário, porque na parte do secretário de segurança, eu recebi, foi aplauso, foi abraço dos primos, que eles nunca negaram de ser parente meu, nunca, hipótese nenhuma, eles nunca negaram. Isso eu sei. Agora esse Nonato, eu acho que ele não sei nem por que ele disse isso, porque eu nem tenho como irmão, que ele foi filho de uma cigana, que a minha mãe pegou e adotou ele como filho, e deu o nome, ele nem sabe, é preciso ele saber que ele não é filho de Ceci, é filho de uma cigana, que apareceu e ela teve dó dele, piedade, e ele registrou ele como filho. José, e quem lhe contou essa história que o Nonato estava zangado? Foi, meu irmão adoeceu, o Wilson, que é muito ligado a mim, meus sobrinhos, os filhos dele me amam e os filhos de Itapiti. E minhas parentes, ele ligou para casa de Mangueira, uma prima minha. E é preciso ele saber que tem, não é só eu da família, ele que vai discriminar também os outros, que tem parente mais. Quem? Parente o quê? Parente enrustido, ele que procure lá, que ele localiza qual são os enrustidos. Ô José, e o que foi efetivamente que os parentes lhe disseram, Wilson, sobre o que? Me amo, eu tenho que ser nenhuma dúvida. Não, o que foi que lhe disseram que a mensagem, o pensamento de Nonato? Disseram o quê? O Tapiti disse que ele tá louco, que ele é um recalcado, que ele é um frustrado. O Tapiti disse que ele é frustrado, é doido, que não deve ser ouvido. Mas é bom procurar manter o entendimento para evitar uma maior situação. É exatamente, porque pode chegar aqui uma coisa, eu não sei, né? Ele como louco, pode até acontecer, quem sabe. Mas se acontecer uma coisa dessa, a sociedade, todo mundo já sabe de onde parte. Enquanto do povo de fora, de estranho, para receber elogio, abraço, aplauso. E dele foi isso. Não para mim, porque ele não tem a coragem, e jamais um irmão tem a coragem de dirigir a mim e dizer nada. Nenhum. Porque eu sou dependente, eu sempre trabalhei para mim ser eu. E daí o resto para mim é resto. É importante. Eu quero lhe trazer uma notícia de primeira mão. Sim. Esteve com o governador do estado aqui, Mão Santa, ontem, o carnavalesco da Beija-Flor de Nilópolis, Milton Cruz, que também é gay. E quando tomou conhecimento da sua reportagem na Folha de São Paulo, e aí agora com o alvoroço de todo mundo querendo assistir a sua entrevista, que parou a cidade de Oeiras ontem. Eu sei, eu amo a minha cidade, que é a mãe. Pois é. Ele disse para mim e para o assessor da Secretaria de Cultura do Estado do Piauí, Ayrton, que quer convidá-lo pessoalmente a fazer parte da escola de samba em destaque Beija-Flor de Lopes, no próximo carnaval do Rio de Janeiro. É top! Porque o samba enredo vai enfocar o Piauí, a Serra da Capivara, a origem do homem americano. Eu já soube. Desse fato, você, né? Você pode preparar que é com toda... Vou com todo prazer, meu filho. Vai rodar a baiana. Mas, tranquilo, ele faz um convite, ele vai aceitar, espero que o Piauí, nossa cidade, tem que ser divulgada. E principalmente a mãe, que é Oeiras, que aqui depende tudo de Oeiras, você sabe disso. A colônia depende tudo de Oeiras, da cidade mãe. José, eu estou fazendo essa reportagem porque eu fiquei preocupado com aquela maneira que você disse que sangrava Nonato. Porque ele me prometeu, ameaçou, ou eu paro, pois não vou parar. Eu vou fazer parte da escola de samba, se vier o convite, vou sim. Não vou parar, vou mostrar ele que eu sou eu. E o resto, pra mim, é resto. Eu fiquei preocupado e eu quis fazer essa gravação aqui. É, porque se morrer, você tem provas e dito por minha própria boca. Porque é uma coisa que você disse que ele prometeu a minha vida. Ameaçou. Acabar com minha própria vida. Mas quem lhe disse isso? O Wilson, meu irmão. O depoimento é sério, envolve prova. É sério, sim. E eu fiquei, de certa forma, lhe dei o apoio e tal. Estou aqui exatamente para fazer esse registro.
Para, quem sabe, a eventualidade. É, porque ele é muito ele é doente, ele é doente da cabeça. E aí, quem sabe? E dinheiro, alguém anda tudo louco com dinheiro, pode oferecer dinheiro a um perverso. E o perverso chegar aqui e fazer isso. Então ele vai pagar, se acontecer uma coisa, que ninguém de rua vai fazer isso. Quem paga é ele. Porque eu não conheço filho de nonato, nem interessa conhecer. Eu não tenho ele como irmão, eu tenho ele como frustrado, como filho de uma cigana. Porque ele nem parece com a gente mesmo, ele nem parece. E eu já mandei um recado pro Valderi, casado com minha prima, que eu fui, que minha prima Janete mandou que eu fosse. Que eu não desse essa atenção e nem essa situação a ninguém. Ela disse, você tem que ir. Eu já mandei recado por ela mesmo, por ele mesmo, Valderi. José, e se porventura ainda houver algum boato a respeito de uma possível tentativa, possível de cassação de mandato seu, você pode ter certeza que eu sei... Eu procuro você, que eu sei com você, eu eu tenho você para todos os meus sentidos, eu sei disso. Que, o que foi que eu cometi para poder ser procurado mandato? Eu estou explicando aqui, porque inclusive também pessoas podem se procurar e a entrevista com o João, do... ninguém nem falou em nada de vida de Câmara, sim, se respeitam a mim, foi só o que houve. Não tem nada a ver para procurar mandato. Procura dele. Qualquer coisa na associação dos vereadores. Lógico, votei agora na eleição, exatamente. No presidente da VEP. Esteve aonde? Em Floriano. Foi lá que nós votamos. Eu até dei um discursozinho na hora que eu votei. Um repórter perguntou o que eu achava da eleição. E eu disse que estava achando muito, tinha sido uma maravilha a gente se deslocar de Oeiras para votar em Floriano. Porque de Oeiras para Teresina era muito cansativo. E que estava uma eleição, e ali a eleição está ótima, está correndo tudo bem, tudo normal. Foi a melhor coisa que fizeram, foi votar para ter a eleição aqui em Floriano. Você falou que ia manter contato com o Meu Norte, o jornal? Eles quiseram ontem, vieram porque souberam dessa notícia do meu irmão, mas eu cancelei. Eu disse a eles que eu ia esperar o telefonema dele. Depois do telefonema dele, o que acontecesse, eu chamaria eles. A dar entrevista e sair no jornal. E qual foi a sua recepção lá em Teresina? A minha recepção lá em Teresina? A recepção foi maravilhosa. Feita por quem? Por a Cíntia. Você foi entrevistada por ela aonde? Na TV, Meu Norte. Meu Dia. É Meu Dia, na hora que cheguei. Aí o que, é que você contou lá? Quando eu cheguei para ser entrevistada, eu digo, olha, linda, eu vim porque eu venho mesmo, mas o ônibus saiu uma hora e eu queria ser a pessoa a ser... ouvido a primeira pessoa. Ela disse, mas o deputado Alberto Silva está aí na sala de espera. Eu digo, não, eu vou falar com ele, explicar a ele por que eu quero ser o primeiro. Aí eu falei, deputado, você permite que eu fale, que ela me entreviste primeiro, deputado Alberto Silva, porque eu vou ter que viajar com ansiedade. Estava grande de eu ver meu povo, a casa aqui lotada de gente, quando eu cheguei, foi a maior festa. Foi ou não foi, garoto, a festa? Foguete, era abraços, era beijo. As crianças com medo que uma mulher tá gestante, que eu tenho que levar na hora que der a dor, é o que vou. E eu com medo de precisar e eu não estar aqui presente. Mas quando cheguei foi tudo bem, o Senado, o deputado me deu, permitiu a parte, eu dei minha entrevista e foi perto do carro e viajando. E o que, é que você contou dessa entrevista? Que eu contei? Ela perguntando a mim como tinha sido. Eu disse a ela que não adiantava nada. Eu não ia contar o que eu disse para o João, porque todo mundo ia ouvir. Então ficava uma coisa sem graça. Aí eu disse, vocês esperem. E aí ela disse, olha gente, aí foi dizer o trabalho realmente o que eu faço, a preocupação que eu tenho com o povo, aí eu concordei. Perguntou se eu estava com emoção, se eu estava... Essa mesma reportagem que você perguntou, se alguém fosse querer procurar mandato meu, porque aquele jornal que saiu aquela história. Eu disse que não, que eu estava muito tranquilo e que sabia que por isso não ia ser procurado mandato, porque eu não cometi erro nenhum. Caçar o mandato. Claro. Mas a verdade é que já foi ventilado esse assunto, viu, José? É verdade, é. Vamos deixar de dar mais detalhes, mas é preciso estar consciente sobre esse assunto. Pois é, Zé, eu quero uma mensagem agora para todo o povo eles, principalmente a nossa família. Só para dizer a minha família, os que não têm, que não me rejeitam, que não tem nada contra mim, que Santo Antônio, que Nossa Senhora da Vitória esteja sempre ao lado, que esteja como defensor de tudo que é ruim da minha família, que tenha consideração por mim. E o que não tem, e que se dane, que vá para onde quiser, que eu não preciso de nenhum. Preciso dos que é parente meu, aquele que me considera e que tem o respeito por mim como eu tenho por ele. Por os que tem por mim. Só isso que eu quero dizer. Obrigado.
Vista? Eu gostei. Tá gravando agora. Não. Gostou? Gostei. Fala, menino. Quando pergunta ela que eu. Como é? Ela faz ou não trabalha para os pobres na colônia? Trabalha sim. Vem ou não vem assistência dada pelo Silvio Santos? Vem sim. Vem. Tem que ir lá. Tudo é. Bom. É bom demais. Enche. Teu derrame, tal. Se quiser. Pé, viu, mulher? Aquele espera que tem que dar uma mundo, bicicleta. Mas tá todo aqui a mãe, qualquer hora. Vendo naquela rodada, vai. Ela deu um show lá, mas deu um show mesmo. Tio é, é, Santo não, o João pensou que fosse uma pessoa assim. Aí eu cheguei lá mas, na, é, na entrevista. Aí, eu acho que aí, tanto tá, é. Não, cadê o pé, tá? Na entrevista tomou o espaço o tempo todo. Ele. Esperar que fosse uma pessoa. Que é o Pedro Antônio Vítor de Moreira, que vai falar com ele. Mas o cabelo tá linda, Kátia. Aí, tá. Fia, minha filha. Eu gostei. Gostei de ver, sem prazer. Obrigada. Vocês votaram na pessoa certa. Aqui? Todo mundo gostou da entrevista. É prefeito. O povo diz. Volta aí, pronto. Uma amiga minha que mandou de São Paulo, é ator, é bicho. É. Me escreveu lá da Bahia. Oi? É de onde? Aqui, não, ele mandou. Que jornal aqui de onde? De São Paulo. Folha de São Paulo. Folha de São Paulo, isso é Folha de São Paulo. Folha de São Paulo. Foi São Paulo contigo, né? Revista contigo. Óbvio, esse aqui. Aí, promotor. Eu vou conseguir esse jornal lá em Telefone. Consigo? Ricardo, viver a gente tem que tirar tudo. Eu, Pedro, Marcos, eu, Pedro, todo mundo. Periferia com ele. Ele foi o fundador da agência do Banco do Nordeste, Periferia. Foi ameaçou. É junto, tudinho, amigão. Me ameaçou. Então, gente, o que eu. Sim. Tô de bafaria em casa. É. É verdade.